a moto? Tomar no cu, rapaz. Moto é o caralho. Senhor. Cadê a moto? Lu, você é foda. Caraca, Lu, você é foda, de verdade. Meu Deus. Que é isso, velho? Lu, que é isso? Nossa. Deixa eles irem, deixa ali, deixa ali, deixa ali, deixa ali, deixa ali. Coitado, deixa ali. Nossa, não dá não, filho, não tenta não. Bora, vambora. Meu Deus. Bora, filho. Não aguenta não, Popô. Gordo. Vai, gordo. Vai, gordo. Ele vai cair, Luciano, esse cara. Não tem como mais não, ele vai cair. É sério, esse cara não é acostumado. Pelo jeito que ele pilota, já dá pra perceber. Tem que tirar o pé do acelerador. Tira, Lu, pode tirar o pé. Ah, vai lá, irmão. Vai lá, acelera aí. O outro ficou O outro tá aqui atrás, o outro tá aqui atrás. Caralho! Coitado, ele vai se perder do outro. Bora. Cadê o careca terrorista? Careca terrorista é meu ovo, rapaz. Ai, não dá pra você, amigo. Bora, moto 1000 cilindrada. Cadê? Para, Luciano. Ah, para, velho. Ai, deixa ele ir embora, vai. Ele tá se perdendo do outro. Será que dá pra ver? Para, Lu, é sério, para. Tá bom, tá bom, tá bom. Para, Lu, olha o pneu do cara, Luciano. Para, sério, ele vai cair. Para de ser ruim. Vou até o pedágio aí. Não, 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 não. Ó, o cara tá sem pneu já. Ele tá dando joia, mano. Valeu, irmão. Nossa, Luciano! Caralho, que corrida, hein? Puta que o pariu. Caralho, hein? Puta que pariu! Essa foi foda. Essa Lu, você é um Essa- monstro de verdade. Nossa. Puta que o pariu. Lu, você é um monstro de verdade. Meu pai. Nossa, ele...